Bom dia a todos e a todas, sejam bem-vindas a mais uma aula do nosso grupo, né? Aqui dos membros do Laboratório de Cinesiologia Aplicada da Faculdade de Educação Física da Universidade Estadual de Campinas, a Unicamp. Sou o professor Marco Tida e vamos dar início aí a mais uma aula, né? Sejam todos bem-vindos e bem-vindas, né? Esse aqui é um projeto ligado à extensão da FEF Unicamp, né? E a gente já está... A gente iniciou em junho de 2020 e mantemos aí as nossas atividades, né, até o momento. E vamos manter aí. Olá, Josefa, seja bem-vinda. É, as nossas aulas estão acontecendo de quarta e sexta ao vivo, iniciando às 10 horas da manhã pelo Instagram. Aí digita lá, né, arroba idosos.fortes.lca.fef.unicamp e aí aparece aí o nosso perfil para vocês acompanharem, tá bom? Depois, imediatamente depois da nossa aula, esse conteúdo é gravado no IGTV e também é postado no YouTube, né? No YouTube vocês digitam lá GPFan, digita lá no YouTube GPFan que aparece a nossa página. Ali tem todas as nossas aulas gravadas, tá bom? Marisa, seja bem-vinda. Ohayou gozaimasu. Vamos lá então, pessoal. Espero que vocês todos estejam bem. Olá, Fausta, quanto tempo. Seja bem-vinda. Legal, muito bom reencontrá-la. Muito bom, pessoal. Legal, muito bom revê-las, né? Sempre um grande prazer. Oh, isso aí, Zé, vacina pra vocês. Legal, fico super feliz, né? Nesse momento aí, o contágio tá muito mais facilitado, né? Em função dessa nova cepa P1 do Covid-19. Então, muita cautela, mesmo se vocês forem... tomar vacina, vai lá, usa duas máscaras, Josefa, pra sair, viu, gente? Então, hoje em dia, qualquer coisa que a gente tá saindo aqui, usa duas máscaras, né? Mantém todo aquele protocolo sanitário, distanciamento, ó, põe assim, ó, pessoal muito pra frente, muito pra trás, né? Sempre manter aí a distância para que a gente se mantenha saudável, né? Porque realmente tá temerária aí essa situação. Tá bom? Pessoal, fico super feliz aí. Ah, legal, Fausta. Fico feliz que você esteja acompanhando aí as nossas atividades. Mas nada como vê-la aí ao vivo, né? Mas muito obrigado. Fico super feliz. Pessoal, vamos então iniciar as nossas atividades. Né? Lembrando que é importante que vocês tenham uma cadeira, né? Muito bem, né? Uma cadeira segura, firme, né? Deixar a cadeira próxima da parede se precisar. Né? Muitas vezes é mais fácil no sentido de segurança. Avisar as pessoas próximas que vocês estão iniciando a prática, seja online ou seja quando vocês estão remotamente aí assistindo, né, pelo GPFan do YouTube, tá bom? Tudo bem, gente? Então vamos começar. Lembrando que a gente está usando geralmente uma toalha mais longa, né? Pode parar para tomar água a qualquer momento. Sentir algum desconforto, né? Um cansaço excessivo, parem, né? A ideia principal é que nós possamos fazer continuamente as nossas atividades. O importante é a frequência, gente, tá? É a frequência, tá bom? É muito legal, né? Aproveitando que a Fausta tá aí também, a gente fez uma análise, né, de quantas visualizações nós tivemos de junho até janeiro, né, junho de 2020 a janeiro de 2021. E para nossa surpresa, né, mais de 20 mil visualizações, né, dentre Instagram, IGTV e o YouTube, tá? Então, fico muito feliz aí que vocês tenham contribuído para o sucesso também, né, dessa nossa ação nesse momento Covid-19. Legal, Fausta! Muito bom! Vamos lá então, pessoal. Vou aqui me posicionar.
Já tem aqui a cadeira, né? Tô aqui, cadeira clássica, né? Essa cadeira clássica aqui, firme, pesada. Pessoal, então vamos lá. Vamos lá. Hoje minha tia não está presente, ela disse que tem que fazer o almoço. Tudo bem. Vamos lá então, pessoal. Vamos lá, dá uma espreguiçada, espreguiça. Cresce, cresce, cresce. Vamos para o lado direito de vocês. Alonga a lateral do tronco. Retorna para o outro lado. Retorna e relaxa. Mais uma vez. Espreguiça lá em cima. Cresce, cresce, cresce. Vamos para o lado direito. Retorna para o lado esquerdo, alonga bem, retorna e relaxa. Agora a gente vai espreguiçar para frente, pessoal. Espreguiça lá na frente e retorna. Acerta a postura. De novo, alonga lá na frente e retorna. Certa postura. Deixa eu ver o que a Marisa escreveu aqui. Ah, vamos continuar assim, Marisa. Graças a vocês. Se vocês não estivessem mais assistindo aqui no Instagram ou lá no YouTube, a gente fala, qual que é o nosso, né? Qual que é a nossa proposta aqui que não está sendo atendida. Mas é sempre bom ter o feedback de vocês. Obrigado, tá? Então vamos lá agora. Subir os ombrinhos. Inspira. Quando descer, solta o ar, tá bom? Ó, vou mostrar primeiro, ó. Tá bom? Vamos lá, inspira. Inspira. Solta o ar. Inspira. Inspira. Mais uma vez, inspira. Legal, Marisa, muito bom. E aí depois, deixa passar essa pandemia aí que eu vou fazer um convite aí para vocês que são as alunas, né, e alunos que são tão próximos. Eu volto, aproveitando, hein, gente? Fica tranquilo. Deixa acabar essa pandemia aí que eu vou convidar vocês aqui para fazer uma visita aqui no sítio. Olha, a tia mostra as coisas que tem aqui também pra vocês, tá bom? Legal, pessoal. Então vamos lá agora mexer um pouquinho nessa região da cervical, né, o pescoço. A gente vai olhar pra baixo, olhar pra frente e olhar para cima. Ah, e a tia hoje tá fazendo almoço, né? Ela falou que não vai poder vir. Tá bom? Vamos lá. Então, ó, olhar pra baixo. Olhar para frente. E olhar para cima. Para baixo, para frente, para cima, para baixo, para frente, para cima, para baixo, para frente, para cima. Para baixo, para frente, para cima e para frente. Agora a gente vai inclinar, né, a cabeça para os lados, começando com o lado direito de vocês, tá bom? Então vamos lá, deixa os braços relaxados aqui, vai lá, direita e agora esquerda. Direita, esquerda, direita, esquerda, direita,
esquerda, direita, esquerda, mais uma de cada lado, direita, esquerda, né? Vocês percebem que sempre tem um lado que é mais encurtado, que a gente na hora da realização do movimento, um lado parece que vai mais fácil, outro lado vai com um pouco mais de dificuldade. É normal, tá, gente? A gente não é exatamente equilibrado de ambos lados, então fiquem tranquilos. Para mim, um dos lados é bem mais difícil, inclusive, tá? Agora a gente vai, ó, olhar, né, por cima dos ombros para o lado direito primeiro e depois para o lado esquerdo, tá? Não levanta os ombros, deixa os ombros relaxados, tá bom? Então vamos lá? Então olha lá, olhando para o lado direito. Para a esquerda. Direita. Esquerda. Direita. Esquerda. Direita. Esquerda, direita, esquerda. Aê, legal, muito bom. Agora vamos lá, o que que eu quero que vocês façam, ó. Vocês vão empurrar e vão puxar. Quando vocês puxarem, vocês vão fazer isso aqui, ó. Ó, tá vendo as minhas costas? Né? É o que a gente chama de retração das escápulas, né? A gente vai, não é só jogar o braço para trás, eu quero que vocês façam aqui, ó, dá uma apertadinha nas costas, tá? Esses músculos aí também são importantes para a manutenção da nossa postura. São músculos importantes, músculos chamados de estabilizadores, tá? Mantém a musculatura do abdômen contraída, né? O que é manter o abdômen contraído? É o quê? É usar principalmente a musculatura mais profunda, né? O transverso do abdômen, oblíquo interno e externo, tá? Então é como se fosse assim, ó, chupa a barriga, tá bom? Então o que que a gente vai fazer? A gente vai fazer isso aqui. Só que vamos fazer uma dupla tarefa usando membros inferiores também. Então a gente vai, ó, tá? Ó, vai mexer, a gente vai caminhar aqui. Tem o caminho do lado aqui, gente, tá? Aí, ó, a gente vai andar aqui e vai fazer isso aqui, ó. Tá bom? Então, já começa andando que fica mais fácil. Andando parado, isso, sentado na cadeira. Vamos lá, ó. Fazendo essa flexão de extensão do quadril. Isso, agora vai. Um, e conta. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. 9, 10, 11, 12, 13, 14, mais uma, e 15, legal. Agora eu vou um pouquinho mais para trás para vocês poderem visualizar, que agora é o que? É a dorsiflexão, né? Dorsiflexão, articulação do tornozelo talo crural. Plano sagital, tá bom? Então a gente vai fazer isso aqui, ó. Levantar a ponta do pé, né? Então é aquela ideia, ó. Quando você caminha, você tem que fazer a dorsiflexão, certo? Então é importante a gente valorizar essa musculatura, que a gente deixar ela meio adormecida ali, parada, tá bom? Só que eu quero que vocês façam com vontade, hein, gente? Então, ó. Quando eu falar um, ó, pá, sobe rápido, tá? Dois, sobe rápido, tá bom? Tudo bem? Vamos lá? Eu vou contar até 20, hein? Mas eu quero que, ó, quando eu falar um, aí sobe rápido. Pra descer, desce normal, não precisa descer correndo, tá? Mas subir rápido, ou seja, um trabalho mais voltado para velocidade e potência. Então é o quê? Vamos querer recrutar essa musculatura de forma bem eficiente. Ready? Preparados? Vamos lá? Vai. Vou fazer só isso para vocês prestarem atenção bem. Vamos lá, vai. Um. Dois, rapidão, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze,
13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, mais um. Aê, muito bom. Típico exercício que vocês podem fazer todo dia, viu, gente? Tá? Importante aí manter essa ativa quando tá parada ali na televisão, ó. Aproveita e pá, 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 faz assim. Né? A gente não dá uma brecha pra vocês, né? Todo momento, vamos lá. Pô, o professor Uchida falou, legal fazer. Legal, vamos agora de novo. Aqui, ó, puxando, tá bom? É como se fosse uma remada aqui. E aí a gente vai, ó, caminhar, tá bom? Só que agora contagem regressiva a partir de 15. Conta comigo também, tá bom? A contagem regressiva é importante. A progressiva também. A gente tem que fazer essa atividade aí. É como se fosse uma dupla tarefa mesmo, né? Aqui estão várias tarefas juntas. É, vamos lá. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 e 0. Sempre adiciono um nessa. Sem parar, vamos lá de novo. Dorsiflexão, tá? Trabalhar essa musculatura aqui, principalmente essa chamada de tibial anterior, tá bom? Motor primário aí da dorsiflexão, articulação do tornozelo. Vamos lá. Contagem regressiva a partir de 20, hein? Vamos lá, vai. 20, rápido. 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 e 0. Aí bateu o pé. Legal, muito bom. Pessoal, agora vamos pegar aquela toalha, preferência de banho, né? Porque aí ela tem possibilidade de fazer. E aí, pessoal, depois, é, quem é, tiver faixa elástica e tal, pode usar também as faixas elásticas, tá? Então aqui nós temos essa toalha de banho. Então o que a gente vai fazer? A gente vai fazer um movimento de abdução do quadril junto e logo na sequência um de flexão do quadril, tá? Aqui alternado. Então vamos lá. O pessoal aí já acompanha, já sabe. Coloca debaixo da coxa, né, ó, tá? Próximo do joelho e cruza. Cruza, né, ó. Tá bom? Deixa um pouquinho afastado. Os pés juntos, né? Deixa os quatro dedinhos aqui. O que a gente vai fazer? Ó, vai sair daqui e vai fazer força para fora, tá? Fazer força para fora. E aí, quando a gente realizar a força para fora, eu quero que vocês façam o seguinte. Faça a força e segure um segundinho, tá? É por isso que eu vou fazer a contagem um pouco diferente. Geralmente faz uma contagem 1, 2, né? É, ou seja, esse 1 é mais longo para isso, para dar tempo de vocês fazerem um esforço maior contra a parte, né, interna da toalha, ou no caso, se for faixa elástica, tranquilo que você vai estar só fazendo movimento dinâmico. Aqui a gente faz o que? Né? Faz uma ação isométrica ou estática, tá bom? Vamos lá? E aí logo depois que a gente realizar a abdução, a gente vai para flexão do quadril, tá? Na sequência, preparadas, preparados, vamos lá, deixa o joelho próximo, vamos lá, vai, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15,
16, 17, 18, 19, mais uma, 20, joia. Afasta um pouquinho os pés embaixo, começar aqui pro lado direito de vocês, flexão do quadril e o contralateral para fazer força para baixo, e a gente vai alternando, tá bom? Flexão do quadril, os músculos responsáveis, né? Iliopsoas e reto femoral, né? Que são responsáveis aqui pela flexão do quadril. Vamos lá, vai. 1, 2, 3, 4, 5, faz força. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, faz força. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, mais um, 20, aê, muito bom, junta os pés lá de novo, dá uns passinhos de quatro dedos, novamente, abdução do quadril. Na abdução do quadril, quem vai estar fazendo bastante esforço aí é o tal do glúteo médio, né, um músculo que fica aqui mais na lateral aqui do quadril, tá bom? Vamos lá, juntos, deixa os joelhos próximos, fazer um esforço para que ele possa trabalhar essa musculatura, tá? Então, quando eu falar é força para fora, tá bom? Só que agora é contagem regressiva. Vamos lá? Conta comigo, hein, gente? Vamos lá, Fausta, né, Josefa, Marisa, vamos lá, conta comigo, contagem regressiva, vai lá. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 e 0. Beleza, muito bom, gente. Agora vamos já alternar para flexão de quadril, começando do lado direito de vocês, tá bom? Contagem regressiva a partir de 20. Vai lá. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ufa, beleza, gente. Muito bom. Quiser tomar uma aguinha, é o momento, hein? É o momento, mas qualquer momento é o momento também, viu? Mas pra mim é porque é como eu fico falando, né? Eu fico mais com a garganta seca mais rápido. Tem um mosquitinho que fica aqui do meu lado, vocês não estão vendo, mas ele está me acompanhando também na atividade. Pessoal, agora a gente está sentado e vai fazer o movimento de sentar, levantar e sentar, tá bom? Lembrando que os pés devem ficar mais ou menos na largura dos ombros. Ponta do pé levemente apontada para fora, tá? E aí, quando vocês forem levantar, vocês podem colocar o braço à frente. Quiser sentar, pode pôr a mão aqui, tá? Lembrando que a coluna, ela fica sempre, ó, retinha, tá? E o quadril, ele vai se flexionar, ó. Esse bumbum para trás é o quê? É o quadril que tá flexionando. A coluna, que é a parte onde estão só as vértebras, ela se mantém na sua posição neutra, né? O que é a posição neutra? Na sua posição normal, tá? Não precisa fazer uma hiperextensão, por favor, tá? Mantenha ela normal, contrai a musculatura do abdômen, tá? Dicas importantes pra gente reforçar as nossas atividades. Então olha lá, ponta do pé apontada um pouquinho pra fora, joelho vai na direção, tá bom?
Vamos lá? Vamos fazer 15 repetições, tá? Quem sente desconforto no joelho, né? Ou ficar muito cansado, pode parar antes. Se quiser, pode descer menos, né? Não precisa encostar na cadeira, tá bom? Fiquem tranquilos e tranquilas. Vamos lá, vai. Vamos lá, eu vou fazer a contagem, vai. 1, 2, 3, 4, 5, desce devagar, desce rápido, né? 6, 7, 8, 9, 10. Quem tiver muito cansado, para, hein? 11, 12, 13, 14, mais uma, já tá esquentando a coxa, hein? 15, aí, legal, que... Ah, verdade, verdade. Ah, José, essa região aí de vocês, né, a internet tá um pouco instável mesmo, viu? Lourdes também tá aí, seja bem-vinda. Tá bom? Tá um pouco instável. Eu sei que tava tendo reunião com colegas da Unicamp. Toda essa região aí de Campinas, a internet não tá muito bem. Não sei se choveu muito forte esses dias também, mas vai voltando, não tem problema. Agora vamos lá para flexão plantar, né? Que é ficar na ponta do pé. Então sempre veja um lugar para ficar mais seguro. Essa cadeira aqui é simplesmente para você apoiar a mão. Mas se você puder fazer sem apoiar, a gente vai fazer junto um movimento de membros superiores também, tá? Veja, uhum. Caso vocês não tenham muito equilíbrio nessa ação, façam próximo da parede, né? Com a mão aqui. Mas se vocês conseguirem fazer isso aqui que a gente vai realizar agora, melhor, tá? Então o que a gente vai fazer? Vamos fazer a flexão plantar só assim. O que a gente vai fazer, ó? Como se a gente for fazer um bloqueio do vôlei, tá? Ó, pá. Subiu, bloqueou, tá bom? Vamos lá. Quem sentir desconforto, sentir desequilíbrio, faça o próximo da parede para poder, na verdade, ter segurança, tá? A gente vai realizar 20 repetições. Mas, se tiver desconforto, pode parar antes. Preparadas? Vamos lá? Vamos no vôlei? Vamos no vôlei! Vamos lá, vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, mais uma, 20, aí dá uma mexidinha aí no pé, na perna, ó, né? Movimentadinha. Legal, pessoal, muito bom. Agora vamos aí para nossas atividades aí, faz tempo que a gente não faz essa daqui, hein? Vamos lá, ó. Que a gente vai fazer, ó? Aquela da atenção, tá? Ó, tá todo mundo aqui, ó. 1, 2, 3, 4, tá bom? Aprendi com meu amigo Vlad, esse aqui, do box, tá? Opa, opa, opa. Tá bom, ó, então vamos lá direto, hein? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, né? 4, 3, 2 e 1. Muito bom, né? Então agora o que a gente vai fazer? Eu vou dar o comando e vocês vão realizar
o movimento, tá? Então, vamos lá. Não adianta nem olhar para mim, porque eu vou só falar, vou dar o comando para vocês, tá? Então vai lá. 1, 2, 3, 4. Muito bom. Vamos lá. 4, 3, 2, 1. Agora vamos lá. 1 mais 1, 2. Legal. Tem que fazer o movimento, hein, gente? 2 mais 2, 4. Né? Vai o movimento aí, o 4. Tá bom? 4 menos 3. Oh, isso aí. 1 mais 2. Isso. 3, né? Fizeram direitinho? 3 menos 1. Isso. 2, né? 2 menos 1. Isso. 1 mais 3. 4, legal. 4 menos 2. Lembrou o momento? 2, né? Ó, 2. 2 menos 1. Isso, 1. 1 mais 0. Isso. Pegadinha. Às vezes a gente fica pensando, 0, né? Tá. 1 mais 3, 4. Aí vocês estão craque aí de matemática. Fizeram o método Kumon de matemática. Propaganda, né? Mas é que quem é da colônia japonesa sempre tem alguém que fez alguma coisa no método Kumon. Provavelmente a Marisa conhece alguém aí que fez alguma atividade aí nas aulas, né? Desse método Kumon. Seja do japonês, seja da matemática. Eu, quando era adolescente, fiz. Mas japonês, né? Japonês. Até hoje não sei falar japonês direito, mas me esforço, né? Vamos tentando. Um dia sai. Agora tô fazendo aula de espanhol, gente. Online. Isso é uma ideia boa, viu? Se vocês puderem depois, dá uma olhadinha, né? Tem algumas aulas no YouTube, tem algumas aulas virtuais também, que são interessantes de utilizar. Que eu não posso fazer propaganda, né? Mas depois, se alguém quiser me pergunta, pô, tem algumas ideias aí. Mas é legal, estou fazendo uma que usa um aplicativo de celular. E aí você coloca quanto você quer fazer por semana, né? Tipo, ah, quero fazer 3 vezes por semana, 15 minutos, meia hora. E aí ele te dá as tarefas. É bem legal, viu? Fazer espanhol é bom para a gente também, não só para a gente poder ter uma noção de um outro idioma, mas também para, ó, estimular aqui, ó, o cérebro. Legal, pessoal, outra dupla tarefa agora. Agora a dupla tarefa, ó, fazer um dual task. A gente vai mexer aqui, ó, membros inferiores e superiores aqui. E eu quero que vocês falem nome de cidades, tá bom? Então, por exemplo, qualquer ideia, eu vou marcar aqui 20 segundos. E vocês têm que falar nome de cidade. Então, por exemplo, ó, São Paulo, Atibaia, Rio de Janeiro, Curitiba, e aí vai. Legal, Marisa, é bom, é bom. A gente vai aos pouquinhos, né? É que a gente tem cara de Nihonjin, e aí o pessoal acha que a gente sabe, eu também não sei muito, não. Tá bom, pessoal? Então, ó, nome de cidades, 20 segundos, hein? Prepara, valendo. São Paulo, Campinas, Paulínia, valendo, pessoal, vai lá falando. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, nome de cidades. Não para, não para, vai mexendo. Vamos lá, nome de cidades. Nome de cidades. Aê, valeu. Conseguiram falar mais do que 10 cidades? Por favor, né? 10 cidades até que não é tão difícil. Legal. Agora, vamos lá falar nome de aves. Como eu sempre falo aqui, quando eu vou fazer trabalho aqui voluntário na instituição de longa permanência, e agora não dá pra ir, né? Mas quando a gente ia lá presencialmente, quando eu falava nome de pássaros,
Eu só era campeão. Eu aprendia todo dia um passeio novo, tá bom? Então vamos lá. Então, por exemplo, né? A gente vai chegar lá, vai fazer esse movimento aqui. Eu vou falar, ó, tico-tico, sabiá, pica-pau, tucano, e aí vai, tá bom? 20 segundos. Nome de aves. Prepara. Valendo. Nome de aves. Sabiá, pica-pau. Vai lá, continua. Vai ter que mexer o braço e a perna, gente. Vai lá. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, pessoal. Não desistam. Mais um pouco. Aê, legal. Ótimo. Já tá perto do almoço. Daqui a pouco. Ih, ainda tá mais ou menos longe. Mas vamos lá falar agora. Nome de pratos, né? De alimentos, de comida, tá bom? Aí pra Dona Rosa, Paraisópolis, Minas Gerais aí. Mãe da minha amiga Olivia, né? Essa vai ser fácil pra senhora, tá bom? Preparadas, preparados, nome de pratos, né? Comidas, pode ser brasileira, pode ser comida portuguesa, japonesa, chinesa, onde vocês quiserem, né? Tudo da Turquia, da Síria, onde vocês quiserem, tá bom? Preparados, preparadas, nome de pratos, de alimentos, valendo já! Vou começar o japonês, né? Sushi, yakisoba. Valendo, feijoada, aí já mudei. Vamos lá, vai lá. Vamos lá, pessoal, vai falando. Vai falando. Vai falando. Aê, muito bom. Legal. Agora a gente vai falar, vai fazer continha. Sempre tem essa aí, é meio chata, né? Eu sei. Mas é bom, é um desafio, pessoal. Se for muito fácil, vocês não aprendem nada. Para a gente melhorar qualquer coisa, você tem que quebrar a homeostasia, certo? O que é a homeostasia? É aquele equilíbrio que a gente tá sempre, né? Então a gente precisa de um desafio, né? Esse desafio tem uma leva uma dificuldade, e aí leva o quê? Adaptações, tá bom? Muito bom. Então vamos lá agora, novo desafio. Fazer uma conta, subtração a partir de 100, tá? Então a gente vai fazer subtração de 2 em 2. Então começa com 100 e vou 100, 98, 96, 94, tá bom? Preparadas, preparados. Vamos lá, subtração a partir de 100. Valendo! 100, 98, 96, 94. Vai, continua. Vai falando, gente. Mais um pouquinho. Esse aqui eu vou deixar mais longo. Aí deu! Agora um desafio maior, né? Que é a subtração a partir de 200. E a gente vai o quê? Subtrair 3 em 3, tá bom? Então se é 200, é 200 menos 3. Né? 200 menos 3, 197. 197 menos 3, 194. E aí vai. Vou dar 30 segundos aí para esse desafio. Esse é o mais difícil. Mas a gente termina com o mais difícil desse da dupla tarefa, tá bom? Preparadas, preparados. Dupla tarefa, começando com 200. E subtraindo 3 de 3. Valendo, vai lá. 200. 197, 194, com vocês. Vamos lá, vamos lá. Esse é difícil, né? Vamos lá, pessoal. É isso aí. Vai fazendo, continua, continua. Tá acabando. Aí, muito bom. Vocês estão firmes e fortes aí. Legal. Vamos agora para o nosso trabalho de equilíbrio unipodal, tá? Tiramos aqui a cadeira, né? Aí a cadeira é só para se vocês precisarem, né? Então aqui, ó, equilíbrio unipodal, tira o pé e sem a mão, tá bom?
Eu vou fazer aqui sem cadeira, sem nada, vamos ver se eu consigo também. Tudo bem? Todo mundo conseguiu já ficar em pé? Sim? Tá indo? Legal, ótimo. Então vamos lá, rapidinho, só para exercitar um pouquinho. Começa pro lado que vocês quiserem, o lado dominante de vocês, ou que tiverem mais, o que tiver mais uma preferência maior. Prepara, a gente vai fazer isso aqui, ó, tá bom? Vamos lá, prepara, valendo! Isso, contrai o abdômen, olha para frente. Quem quiser colocar o braço mais assim também. Aê, devagarinho, voltou. Trocou o lado agora. Prepara. Valendo. Voltou devagarinho. Troca o lado, né? Quando se desequilibrar, põe o pé logo no chão ou apoia em algum local, né, que seja bem seguro, tá bom? Prepara, valendo. Equilíbrio unipodal. Olha pra frente, contrai bem o abdômen, chupa a barriga. Devagarinho, desceu. Troca o lado agora. Prepara, valendo. Última. Aí, legal. Muito bom. Vamos lá fazer mais um sentar e levantar da cadeira. Vamos lá, preparados, preparadas. Aí a gente vai fazer 15 repetições, tá, gente? Mas quem sentir desconforto, quiser diminuir a amplitude, não tem problema. E quiser realizar menos repetições, perfeito, tá? Temos que nos respeitar nesse momento, tá bom? Vamos lá, 15 repetições, tá? Valendo aquilo que eu falei, né? Deixa o braço pra frente, vamos lá, vai. 1, segura na descida. 2, segura na descida. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, mais um, 15. Opa! Agora vamos aproveitar de novo, fazer aquele lá, ó, de fazer o bloqueio do vôlei, tá bom? Tudo bem? Preparados aí para fazer o bloqueio do vôlei? Legal, obrigado, Fausta. Vamos lá. Vamos lá, preparados, 20 repetições, tá, ó, pá. Vamos lá, vai, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, mais uma. 20, legal. Agora aproveitar a cadeira, a gente vai alongar um pouquinho a musculatura posterior da perna, tríceps sural, gastrocnêmissólio, né, que é o nome desse tríceps sural aí. Então, mão aqui à frente. Um passinho para trás, calcanhar no solo. A perna contralateral, flexiona levemente o joelho.
gente vai sentir alongar a parte posterior da perna, tá? Aí voltou, troca o lado. Isso. Agora flexiona um pouquinho o joelho da perna da frente. Sente alongar a parte posterior. Aí voltou, legal. Agora vamos pegar aqui, ó. Vamos alongar para frente e alongar para os lados, tá? Então vamos começar pelos lados primeiro. Espreguiça aqui em cima, pode ficar em pé mesmo. Vamos para um lado, retorna, vamos para o outro, retorna, relaxa, isso. De novo, espreguiçou. Vamos para um lado, retorna, para o outro, retorna e relaxa, isso. Mais uma vez agora, né? Só que agora a gente vai alongar para frente. E aí quando alongar para frente, ó, quero que vocês façam assim, ó, o Czinho, tá bom? Então vamos lá, vai. Alonga, espreguiça aqui na frente. Relaxa, acerta a postura. Relaxa, não dá pra gente cair, né? De novo. Alonga, que espreguiça. Como se fosse sentar aqui. Faz um Czinho com a coluna. Aí, acerta a postura. Agora a última, pra frente. Alongou. Voltou com os braços. Abraçou. Mexe o tronco. E é isso, gente. Super obrigado aí pela participação de todos vocês. Sempre muito bom aí ter vocês nas nossas atividades, né? Se alguém quiser falar alguma coisa, fique à vontade, nós temos um minutinho ainda. Mas é sempre bom aí estar aí com vocês. Ô, o Derlan tá por aí, fala Derlan. Tá bom, pessoal? Obrigado. Aguardo vocês então semana que vem. Divulguem aí o nosso perfil do Instagram, @idososfortes.fortes.lca.fep. Tá bom? E aí assim o pessoal pode acessar um pouquinho mais. E aí nesse momento de pandemia, né, o importante é a gente ficar em casa de forma, né, a diminuir o risco, tá bom? Um abração, obrigado, Josefa. Tenha uma ótima semana e um ótimo dia também. Final de semana, né? Aproveitem bastante, né? Leiam um livro, liguem para as pessoas, né? Hoje fica todo mundo no celular, né? Celular não, nos aplicativos, tá bom? E verdade, né? E boa vacina, Josefa. Né? Desejo aí que dê tudo certo lá, só vacinação. E aí depois você me conta semana que vem, tá bom? Abração a todos. E bom fim de semana. Se cuidem, hein?